qual a forma mais errada possível de você, por exemplo, tentar fazer um beat, mesmo que você seja um ser criativo, que você tenha várias ideias, você simplesmente não consegue trazer essas ideias pra prática, tá ligado? Qual é essa forma errada de você usar sua criatividade? Eu chamo isso de criatividade inútil. Então eu considero que todo mundo é de certa forma criativo, tá ligado? Como eu já expliquei aqui. É o seguinte, o que é criatividade inútil? Já, como já diz o nome, a criatividade que não serve pra muita coisa, né, rapaziada? Você tem várias ideias, literalmente a pessoa é um mar de ideias, tá ligado? E eu conheço muita gente assim. Ou então a pessoa simplesmente tem algumas ideias. Ou tem algumas ideias, porém não consegue tirar nada do papel, tá ligado? Velho, de verdade, a pessoa, ela passa o dia inteiro pensando, porra, vou fazer um beat com a escala arábica, com um sitar e um instrumento exótico dos guaxinins da Malásia. Mesma coisa, mano. A pessoa tem várias ideias aqui de beat, porra, tô tendo várias ideias aqui, mas não consegue. Chega no FL Studio ou em qualquer outro programa, não consegue, mano. Não consegue. Não é um programa, o problema tá em você. E o que é que acontece, mano? Essa pessoa geralmente fica pensando no resultado final. Sim, mano. A pessoa já começa querendo o resultado final. Por que é que isso é errado, mano? Deixa eu te fazer uma pergunta, rapaziada. Quando você tá dirigindo, você tá viajando à noite, seja você dirigindo ou seus pais, tá ligado? Dirigindo o carro de noite. Vamos supor criar essa situação hipotética. Você vê o final da estrada ou do caminho claro na sua frente. E tipo, velho, quando você tá viajando, noite, tudo escuro, você só vê literalmente o que tá 100 metros de você, porque é o que o seu farol alcança, tá ligado? Se você estiver no carro. Então, mano, não adianta tentar pensar no destino final, sendo que o que você tem que estar se preocupando agora, mano, é o que tá no seu campo de visão. Ou seja, você só consegue enxergar os próximos 100 metros à frente do seu carro. O que é que faz mais sentido? O que é que faz mais sentido, rapaziada? Você se preocupar, você ficar tentando enxergar o destino final ou se preocupar com os próximos 100 metros de estrada. E, velho, o que eu tô falando aqui não se aplica somente ao beatmaking, rapaziada. Se aplica à vida, tá ligado? Muitos de vocês já querem o sucesso, tá ligado? Vocês querem o sucesso instantâneo em qualquer área da sua vida. Uai, eu quero ser, sei lá, multipista. Eu quero ser médico, eu quero ser arquiteto, eu quero ser DJ, eu quero ser um artista bem consagrado. Eu quero que todo mundo, pô, sei lá, eu quero que cantar pra mais de 10 mil pessoas. Mano, tudo bem, você tem que ter uma definição clara de onde você quer chegar. Mas vocês não estão se preocupando com o que é que vocês têm que fazer nesse momento que está ao alcance de vocês. Consigam atingir e consigam ficar mais próximo do seu objetivo, tá ligado? É a mesma coisa no beat, rapaziada. No beat funciona, no beatmaking, né? Vamos botar aqui. Funciona da mesma forma, tá ligado? Você tem que se preocupar apenas com o primeiro passo. Lógico, ou seja, é necessário você saber para onde mais ou menos você quer ir com aquele beat? Sim, é necessário. Mas essa não é a coisa mais importante nesse momento. É importante eu começar um beat sabendo qual o resultado que eu quero atingir. É importante, tá ligado? Isso é uma das coisas muito importantes. Mas no momento em que você tá começando, você só precisa disso como um guia, um simples guia. Pra você atingir aquele resultado, você precisa dar o primeiro passo, rapaziada. Porque se você ficar pensando, eu acho que muitos de vocês se identificam com isso. Se você ficar pensando toda hora no resultado final, você com certeza vai se frustrar. Simplesmente porque você já quer ele agora. Mano, isso é uma coisa que mais impede beatmakers. E ficar se comparando também, tipo, se comparando com a projeção que você fez na sua cabeça de uma coisa que você nem sabe se vai acontecer exatamente daquela forma, tá ligado? Então, mano, foca agora.